Esse bichinho é muito feio, né, mano? Desculpa a bagunça, Spyro. Nós estamos sofrendo de uma infestação de morsas terrestres. Primeiro, elas apagam nossas caldeiras. Agora fecharam nosso barco também. Se você acender o fogo das caldeiras, com certeza conseguirá chegar ao navio. O vapor das caldeiras ativará nossas máquinas avançadas. Ok. Gostei do detalhe das bolinhas do bicho. Nossa, que alto, por quê? Acertei. Essas bolas nessa tal eram sinistras. Pois é, aquela ficou até bonitinha. Espalharam essas minas pontiagudas de metal pelo porto todo. Se livrar do porto delas, te dou este orbe que achei ontem no marisco. Beleza, tio. Pode deixar. Deixa eu só quebrar aquele bagulho inteiro. Nossa, mas tá muito alto. Mas muito baixo. São dois só? Aqui é dois. É, aqui é dois. Vai ter mais em outro lugar, né? Aí. Bora, Bartinho. Eu mexi. Certo? Aí. Mais um só. Aí. Até outro. Vai. Obrigado, Spyro. Aqui está o orbe que eu prometi. Desculpe pela gosma de marisco. Ué, apareceu um comentário aqui, mas não apareceu aqui pra mim. Essa Twitch tá toda bugada, mano. Parece que chegou, meu amigo. Nossa, que da hora o barco. Fizeram uma cara nele. Não tinha cara no barco. Tinha? Acho que não. Ah,
Obrigado por ativar nosso navio, Spyro. Agora podemos proceder com o contra-ataque contra Zephyr. Dê-me este talismã como forma de gratidão. Da hora. Olha lá a animação do portal. Ficou muito louca. Que sorte a minha que você apareceu. Meu maquinário está quebrado e as engrenagens necessárias para os reparos estão espalhadas pela pista. Você poderia subir no carrinho e pegá-las para mim? Nossa, agora que eu vi o nome dele, dos bichos. O nome dele é Fischer, o Brisador. Todos eram Brisador também. Nossa, mas se ele não quebra a caixinha pequena... Eu vou ter que pular bem antes. Porque da outra vez eu passei por cima do negócio. Da engrenagem. Vamos ver se vai. Vou fazer desse lado já pra tentar conseguir então, porque o outro lado é mais de boa. Eu vou ter que pular bem antes. Ah, não quebrou. Ah não, tá certo. Ah, agora veio dinamite. Ah, beleza. Eu ainda tenho mais um lado aqui. Falta só um pouquinho. Tem que quebrar o negócio agora. Aqui. Ah, agora já era. De boa. Agora foi. Bom trabalho, Spyro! Agora posso consertar as máquinas. Aqui. Não tenho mais espaço para isso na minha caixa de ferramentas. Todos os orbes coletados. Ah, é do negócio que eu quebrei, né? Ainda falta? Falta 40 ainda? É ali, ó. É isso mesmo. 40 certinho. Não tem o furacãozinho aqui não, filho? Pra ir lá pro barco, não? Pô, vacilo isso. O barco tá do lado ali. Queima, eu não tinha testado isso antes. Ele queima um negocinho aqui, ó. O banner? Acho que é banner. Da fase.